Menino de 9 anos hostilizado na Vila Belmiro foi ameaçado de morte e está traumatizado, diz pai. Bruno Nascimento, de 9 anos, jogador na categoria de base do Santos FC, pediu e recebeu a camiseta que o goleiro do Palmeiras usou no jogo do último domingo, dia 7. Torcedores santistas se revoltaram e passaram a hostilizar. Pessoal, para de ser fanático por futebol. Assim como existe fanático religioso, também existe fanático por futebol. Para de ser fanático. Futebol é bobagem. Os jogadores de futebol tá ganhando muito dinheiro. E você lá brigando por time de futebol. O que que você vai ganhar com isso? A não ser incomodação. E talvez processo judicial. Pessoal, ameaçar os outros de morte é crime. E a pessoa pode ir na delegacia da Polícia Civil, registrar queixa, fazer o procedimento jurídico. Pode ser judicializado o caso. Porque hostilizar, fazer ameaça de morte, é nada mais nada menos do que um assédio. É assédio. As pessoas que são contra o assédio também deveriam chamar isso daqui de assédio. Ficar hostilizando, ameaçando, é assédio. Entendeu, pessoal? É assédio. O que que o menino de 9 anos de idade tem a ver com o futebol? Pessoal, a raça humana tem que aprender com essas bobices de ser fanático por futebol, ser fanático por isso, ser fanático religioso. Porque o fanatismo destrói a sociedade.